Uma empresa que está há 20 anos no mercado, no ramo de cerâmica, é que nossa especialidade é imitar o tijolo à vista. Nós temos um produto esmaltado, mas muito similar ao tijolo à vista. Nós estamos há 21 anos no mercado, atingimos já os Estados Unidos, a América Latina inteira, o Caribe, com o pessoal da Índia. Nós temos lançado aqui a linha Romana e a linha Cristal. São duas linhas novas, compostas mais ou menos de 10 a 15 produtos.